Fala galera do YouTube, vocês estão no canal Núbia Cruz Receitas, meu nome é Núbia Cruz e hoje eu trago para vocês uma receita de um bolo de coco, gente, muito fácil de fazer e que fica uma delícia, bem fofinho. Bora comigo para essa receita de hoje, esse bolo de coco? Bora! Aqui no meu liquidificador, eu vou colocar 3 ovos. 1, 2, 3 ovos. Agora eu venho colocando meia xícara de chá de óleo. E uma xícara de chá de leite integral. Bato por 2 minutinhos. Pronto, já bati, agora eu vou colocar aqui no meu recipiente esta mistura líquida. Venho colocando uma xícara de chá de açúcar, mais meia xícara de chá de açúcar. Venho agora colocando a farinha de trigo, são 2,5 xícaras de chá de farinha de trigo. Galera, na descrição do vídeo eu vou colocar os ingredientes passo a passo, tá? Não se preocupem. Agora eu bato com o auxílio da batedeira. Quem não tiver batedeira, vai com o auxílio do fouet. Venho colocando 3 colheres de sopa de coco ralado. Pode ser o fresco ou o seco, tá, gente? Eu fiz com fresco que fica mais gostoso. Agora misturo na minha massa. 1 colher de sopa de fermento em pó. Bato tudo. Agora numa forma untada, a forma tem 30 centímetros por 15 de largura. Vou levar no forno pré-aquecido. Enquanto tá assando a massa do nosso bolo, aqui eu vou colocar 1 xícara de chá de leite e 1 xícara de chá de leite de coco. Como eu usei o coco fresco, eu já extraí o leite de coco do meu coco fresco, tá? Então, 1 de leite integral e 1 xícara de chá de leite de coco. Aqui eu venho com 1/2 caixinha de leite condensado, eu misturei todo aquele preparo. Agora eu furo o meu bolo, porque eu vou molhar o meu bolo. Meu bolo já assou, tá, gente? Ficou no forno em média aí por 40 minutos. Tô molhando, olha, vai ficar tão gostoso, gente, tão fofinho, molhadinho. Agora eu venho com o meu coco fresco ralado pra colocar em cima do bolo. Aí eu levo na geladeira por 1 hora pra ficar geladinho e tá pronto. Olha só, gente, que delícia, muito fofinho. Façam na casa de vocês. É isso, meus amores, um super beijo. Fiquem com Deus e até a próxima receitinha. Tchau, pessoal, valeu. Vou me acabar agora.